Erros de gravação. Olha, para que ele fazer barulho. Eu vou tocar essa caneta. Fazer barulho. Ela vem mais longe. Eles deviam patrocinar essa dia. Pois é, aceito sugestões. Não sei. Acho que assim, tá legal. A iluminação tá boa, né? Porque a gente tem luz daqui. Então. Será que vamos ser aqui no canal que tem um cenário igual? Deixa eu ver. É, mas aí. Acho que tá. É, só se a gente pegar também dessa aquela deitadinha, né? Aquela bebidinha assim. Uhum. Daí ia pegar. Acho que dá aproxima ela um pouquinho, fazer um zoom pra ver se não tá pequeno. Ah, é verdade. Aqui assim, ó, né? Pra ver se mexer um pouco, acho. Uhum. Ixi. Acho que foi demais. É, nossa. Não, mas eu... Aí, assim, foi... Nossa, essa cor perfeita. Essas cores aqui, ó. Aham, bem flúor, né? Como você... Bem flúor. Era muito com calças, assim, nessa cor. Ah, é verdade. Muito legal. Oi pessoal do Rebobina, eu sou a Luana Jolie e hoje eu estou aqui com o Eduardo Igor. Muito obrigada pela presença e seja bem-vindo ao Rebobina. A gente vai estar batendo um bate-papo retrô, ele vai mostrar alguns itens da coleção dele também. E me diz uma coisa, Eduardo, você tem apenas 18 anos, né? E como que influencia assim, na sua vida, como você vê tantas coisas retrô que tem atualmente, como você vê essa questão de geração? Mesmo você sendo mais jovem, você gosta? Bom, primeiramente, bom dia, boa tarde, boa noite, seja lá qual é que você estiver assistindo isso. Queria dizer também, Luana, que é um prazer estar aqui, né? Sempre acompanhei desde o começo, a gente já estudou junto, então eu tive um contato aí também com o Rebobina muito cedo e estou acompanhando essa trajetória. E tenho certeza que vai ser um canal de muito sucesso. Bom, apesar da idade, para quem não sabe, eu tenho 18 anos, então, se for ver ali, eu sou do último mês, do último ano que encerrou aí a geração dos anos 90. Olha, eu acho que o século XX ele é muito presente ainda em nossas vidas, apesar de a gente já estar no século XXI. Ou seja, desde as maneiras, as roupas, você pode, por exemplo, procurar a moda, né? Ela sempre é uma coisa que sempre está voltando. Parece que, eu até brinco muito comigo mesmo, parece que quando a gente estiver, sei lá, em 2048, 2050, a gente nunca vai falar bem assim, ah, essa roupa que usava muito nos anos 2018, né? Porque a gente, assim, geralmente a gente está pegando ali de 1980, 1990. Então, por estar muito presente, eu comecei a se ligar mais nisso e a pesquisar, né? Então, se aproveitando aí muito da levada do canal, que me ajudou também a ambientalizar, eu acho que é uma coisa que está muito constante ainda na minha vida, né? E eu acho que eu se aproximei aí dessa cultura retrô, dessa cultura vintage, através disso. E questão de roupa, assim, que você... no teu dia a dia que você gosta, que você lembra, ah, isso eu acho que tem uma pegada mais retrô, que você acha, assim, algum acessório? Boa pergunta. Olha, aí, questão de moda, eu até me considero, assim, uma pessoa bem vintage, porque eu não costumo usar roupas mais modernas, ou roupa street, né, a moda de rua também, que é nada contra, mas eu admiro também. Mas eu prefiro optar pela camisa, pelo sapato, por um terno bem passado e uma bota bem lustrada. Eu prezo por isso, né? Como eu falei no começo, a moda ela sempre pega muito as raízes de 1980 a 1990. Nós temos, por exemplo, o xadrez, nós temos, por exemplo, as calças coloridas, nós temos muito presente ainda hoje e sempre, né? E a moda, ela sempre está voltando. E nunca está indo para frente, mas não vejo isso como problema. Até porque as pessoas de 1980, 1990 se vestiam muito bem que é de hoje. A gente percebe pelas novelas, que tem o Canal Viva, né, que reprisa, filmes, você vê um vestuário bem
bem legal, assim, bem colorido, bem, vamos dizer, como eles falavam na época, descolado, né? Falavam, exatamente. Né? Bem estiloso, acho que essa que é a palavra. Exatamente. Bem estiloso é. O vestuário deles. E assim, questão de música, filmes, o que você gosta, que é assim, dos anos 80, 90? Outra coisa que é muito presente atualmente também é que são as músicas, uhum. né? Eu acho que a todo momento a gente, nós somos bombardeados de música, a todo momento são lançadas, a última hora, enfim. Mas as boas e velhas músicas não saem de cena. Uhum. Né? Eu até separei, fiz uma listinha de três músicas aqui que eu particularmente gosto muito. Então vamos começar por duas nacionais. Uhum. Né? Eu tenho aqui Segundo Sol, de Cássia Eller, de... Estou usando uma colinha aqui, de 1999, exatamente no ano que eu nasci. E Cássia Eller é uma, assim, musa da MPB, uhum. sensacional. É uma música que eu gosto muito. Tem outra também que ela é revolucionou aí o funk melody, que foi Quero Te Encontrar, de Claudinho Buchi. Sensacional. Sensacional. Embalou muito aí, não só o Rio de Janeiro, mas toda... Era uma febre, né? Era, exatamente, exatamente. Depois o Kid Abelha regravou também nos anos 90. Uhum. Né? Essas são algumas das músicas assim, que eu escuto bastante atualmente. Uhum. São bem legais, assim, são bem antigas. Sim, né? Não precisa ser o lançamento. Uhum. Mas é temporal, né? O que é bom, a gente sempre rebobina, porque o canal sempre acaba rebobinando coisas antigas, da cultura retrô mesmo. É verdade. E filmes, assim, você lembra de algum? Sim, também temos uma listinha de filmes. Acho que dá pra fazer um programa só de filmes, né? Tantos é verdade. Bom, eu assisto praticamente quase todos os finais de semana os filmes de Indiana Jones. Ah, sim. Em Ford, olha, eu acho sensacional. Né? É um filme que me chama a atenção, é um filme de aventura, ou seja, eu gosto muito. E tem o clássico. Eu, como eu me considero uma pessoa romântica, então eu acho que esse filme emplacou, né? Que se chama E o Vento Levou. Ah, sim. Sensacional. Você já assistiu? Já assisti. Sensacional. Né? Ele é bem mais, pessoal que estamos assistindo, bem mais antigo, que é anos 80. Eu não me lembro agora o ano. Ele é de... 1939. Então, rebobinamos meio. Rebobinamos meio. Eu lembro que eu cheguei a pegar na locadora minha mãe na época e era duas fitas. Duas fitas. Porque, tipo, o Titanic, que era bem longo, né? Um filme longo. É verdade. Tinha parte 1 e parte 2. Mas é um filme muito bonito. E pega bem aquela história da Guerra Civil Americana, né? E aí tem uma garota que é mimada e toda. E aí você acaba se apaixonando com um rapaz que vai pra guerra, uhum. e ela acaba tendo que viver numa situação mais precária. É sensacional o filme, recomendo. Fica a dica, E o Vento Levou. E o Vento Levou. É com o Clark Gable e a atriz. É, Scarlett O'Hara. Scarlett O'Hara, que faz o papel. E é um grande filme, até o figurino da época. É bem impecável. Assim. E, nossa, sensacional. Tem um livro também, eu não li ainda, mas dizem que... Bacana. Eu não sei se tem traduzido o livro. Eu acho que pode ser que não tenha ainda. É, né? Mas caso o pessoal que tivermos assistido quiser dar uma procurada, né, no filme e no livro. É verdade. Sensacional. O que mais assim, que você vê em relação a hoje? A questão das séries, né? Tem essa série que ficou bem famosa agora, Stranger Things, né? Sim. O que você vê que os jovens hoje em dia consomem bastante cultura retrô também, né? Com certeza, mesmo querendo ou não querendo, eles vão ter que consumir a cultura retrô, né? Como eu falei, o século XX ainda é muito presente no século XXI. A gente vê isso porque ainda nós escrevemos em papel, nós, querendo ou não, às vezes atendemos telefone, né? E eu acho que sobre a indústria cultural, assim, a indústria de cinema, de séries, eu acho que... na minha visão, eu acho que quanto mais retrógrada, eu acho que mais vai agradar o público. Uhum. Né? Mais vai agradar o público. Porque se a gente vê isso em 1980 a 1990 e até um pouco antes, as pessoas, elas tinham por costume
ter mais filhos. Né? A gente vê isso, com certeza, a sua avó, enfim, sua bisavó, ela vai ter cerca de 8 a 12 filhos, então é uma coisa normal da época. Sim. Né? E hoje, as pessoas têm menos filhos, ou seja, têm um ou até no máximo dois. Isso é um reflexo de que hoje nós temos muitas pessoas, a maioria das pessoas são mais velhas e nós temos poucos jovens. Sim. Então, eu acho que as séries elas são levadas em conta em questão disso, né? Que mais pessoas são mais velhas, mais pessoas mais velhas vão consumir. Sim. E menos pessoas mais jovens vão ter acesso. Uhum. As pessoas mais jovens acabam sendo empurradas para a vida mais futura. Então, é uma linha assim, de se pensar bem, bem legal. Uhum. Isso inclui, enfim, as listas maiores, essas outras coisas assim também. Engloba outras áreas também. Engloba outras áreas. E assim, para quem não sabe, o Eduardo fez uma reportagem também citando essa parte da cultura retrô. Até tem aqui, eu coloquei no Face lá no Rebobina, no Instagram. Tem aqui que ele fez a reportagem, depois eu tiro umas fotos, coloco junto no vídeo para vocês. E também ele fala do Rebobina, agradecer da matéria pessoalmente. E fala sobre essa cultura vintage, até eu falei, por exemplo, aqui em Curitiba tem muitos eventos flashback, tem shows, tem barzinhos que tem essa temática com decoração antiga, lojas, né? Antiquários também, sebo, brechó, então aqui em Curitiba é bem vasto, tem uma cultura bem. O pessoal sempre procurando, acho que fazer uma nostalgia, né? Rebobinar o passado. Sempre querendo, apesar de estar atualmente, mas querendo sempre resgatar, né? Com certeza, nós pedimos. Saudosismo. Isso, nós pedimos, nós somos muito gratos, assim. Enfim, principalmente na área central aqui da cidade, nós temos assim, muita coisa a se explorar dentro dessa área aqui, que nos leva diretamente né, aos anos 80. É verdade. Aqui no centro do Curitiba tem a biblioteca pública, tem vários lugares que lembram assim, do passado. A Gibiteca ali. Ah, sim, bem lembrado. Quem gosta de quadrinhos ali, sensacional, recomendo lá. E você tem alguns itens, né? Em casa, e você trouxe também uma coleção pra gente. Isso, tem. Eu vou até pegar aqui pra gente. Eu faço coleção, eu junto com meu pai, de células antigas, ou seja, até em casa eu até tive que separar algumas, porque eu tenho até de réis e mil-réis, que são de muito antigos, então não engloba tanto ali 1980 e 1990, que é o tema do programa. Né? Mas eu tenho aqui uma coleção de células bem legais, dos anos 80 e 90. Tudo na época era cruzados e cruzeiros, né? Então nós temos algumas aqui bem legais, elas são bem coloridas, eu vou chegar até mais perto aqui. Vamos mostrar pro pessoal, vamos mostrar. Aqui, ó. São cores bem legais, vou até virar aqui pro pessoal ver bem, né? Isso aqui são 100 cruzeiros dos Estados Unidos do Brasil. Ainda levava essa sigla, né? Estados Unidos do Brasil. É bem legal, né? E isso foi até 1994, nossa, que aí o Brasil se mudou para o real. Né? Então, vamos achar algumas aqui. Olha, esse aqui seria 200 cruzeiros. Né? Olha o tamanho que seria isso aqui. Nossa. São bem legais. Eu tenho uma coleção também de moeda, né? E isso eu guardo assim, não sei até quando. Você mostrou ali mesmo. Eu vou levar. Vamos mostrar aqui. Esse aqui seria 200 cruzeiros. Né? Bem. Aí, ainda já teria com. Uma fotinha aqui ainda em placa o real, né? Mas bem, bem legal. Né? E isso são minha coleção, assim, né? Que eu contei em casa, eu tenho mais ou menos 1.700 moedas. Nossa. Ou seja, bem legal, né? Aí meu pai fez uma casinha, a gente colocou tudo dentro. Nossa, que interessante. A gente tem dólar, a gente tem guarani, então tem uma coleção bem legal. Isso aqui eu não vendo, não troco por nada, tá aí. Você pode ser um colecionador. É da coleção mesmo. Não, com certeza. Isso aqui é do acervo do barulho. Eu também tenho algumas coisas lá em casa. Até ontem estava fazendo uma live mostrando alguns objetos. E são coisas que eu tenho preço, né? Exatamente. Tem um valor sentimental. Um valor sentimental. Manda muito. Mas é isso, tem algumas coisas bem legais também. Escutei muito vinil, sabe? Escutei muito vinil.
apesar que era criança, então o que eu geralmente ouvia era histórias, né? Fábulas. Sim. Ouvi muito quando era criança. E é isso aí, eu acho que é o que eu sempre falei no começo e vou falar até agora. Os anos 20 ainda é muito comum na nossa década. Uhum. O século 20, perdão. Falei anos 20, mas é século 20, é muito presente ainda no século 21. É aquele tal negócio, que é bom, a gente sempre resgata, sempre acaba rebobinando. Mas você quer deixar o contato seu, quer falar um pouquinho do trabalho do Tamandaré Notícias? Dá para falar. O Tamandaré Notícias é um jornal, né, que tem lá aqui no Tamandaré, eu faço parte, mas quem toca mesmo são alguns amigos. Né? Eu tenho alguma coluna, a gente contribui algumas coisas com as notícias também. Uhum. A gente tem ele no isso.com, você precisa lá trabalhar na notícia, nós temos algumas versões, que é na versão digital. E nós temos ele na versão impressa, vou até pegar aqui. Ah, sim. Né? Nós temos ele também na versão impressa. E qualquer comércio de Tamandaré que você passar, procure, que você vai entrar em contato. Uhum. Nós vamos, parece que nós vamos seguir em coluna também. Ah, que bacana. Então, tá? Uhum. São 20 mil exemplares, né? A gente passou a Gazeta do Povo, tá? Nossa. É verdade. Né? Eu gosto de escrever bastante sobre cultura e eu procuro explicar alguns fenômenos que acontecem hoje em dia através de uma pesquisa, através de exatamente da cultura vintage, através de alguma cultura. Então, eu sempre explico fenômenos, né? Uhum. Acho bem interessante. E eu gosto de deixar meu Instagram, né? Que é Eduardo_Igor. Também leva um perfil lá, lifestyle, então tem algumas coisas para quem curte. Só aparecer lá que eu sigo o pessoal de volta. Então é isso, pessoal. Quem quiser conhecer mais o trabalho do Eduardo Igor, ele também toca ali. Sou músico também, né? Tenho aí 10 anos aí que eu sou violinista, eu toco piano, toco violão e mais algumas outras coisas assim. Estou muito feliz, é um prazer participar do programa sempre. Nós que agradecemos. Imagina. Sou jornalista. Ah, stories, né? É verdade. Provavelmente vamos se encontrar aí numa redação, ou até mesmo no programa de TV. É. Ou quem sabe vocês podem ver esse programa daqui, não sei, 5 anos? 5 anos? Vamos mandar um programa lá, 5 anos? Exatamente. Quem sabe aí numa TV Globo, numa Rede Massa. É. E a gente se encontra lá. Mas é isso, pede pro pessoal se inscrever no Rebobina, tem até aqui, ó. Com certeza, chegamos aí hoje. É muito profissional, gente. Se inscreva no grupo, anos 80 e 90. Faça parte desse grupo. Se inscreva no canal e o sininho, ative as notificações. Se veja que eu estou levando jeito para isso. Curta, compartilhe. Exatamente. Comente, é muito importante a sua opinião para nós do canal. Com certeza. Entre na página do Facebook isso, também. E no Instagram também, tem conteúdos exclusivos. Um beijo a todos e até a próxima. Tchau, tchau. Tchau, gente. Obrigado. Falou demais. Você acha? Acho que foi o quê? Uns 12 minutos, né? É que aqui deu um pouquinho mais. Porque tem uns minutinhos.